Um novo sistema de tratamento para doenças neurológicas permite que médicos troquem informações por videoconferência. Chamado de teleneurologia, está funcionando e à disposição no Hospital Moinhos de Vento, em Porto Alegre. Profissionais especializados em neurologia ficam disponíveis 24 horas por dia e 7 dias por semana para compartilhar diagnósticos com outros centros de tratamento. No Hospital Moinhos de Vento, onde o projeto está sendo implantado junto com o Centro Avançado de Neurologia e Neurocirurgia, os médicos começam a trocar experiências com um hospital de Viamão. A teleneurologia é uma forma de nós colocarmos tecnologia de ponta, né, levando especialistas a hospitais que não teriam viabilidade financeira e técnica para contar com esses especialistas 24 horas por dia, 7 dias por semana. A iniciativa promete facilitar o tratamento de doenças como acidentes vasculares cerebrais. O diálogo entre os médicos de diferentes unidades reduz o tempo de diagnóstico e contribui para maior precisão nos procedimentos. Além disso, é uma alternativa para a escassez de profissionais de plantão. Na verdade, é um sistema que dá suporte ao médico, pessoal assistencial local, com uma consultoria à distância, usualmente para casos de difícil diagnóstico ou conduta. No caso específico desse projeto, nas doenças neurológicas e neurocirúrgicas, né? Então, usualmente, um paciente, no caso, por exemplo, de um AVC ou um derrame, o paciente chega nesse centro e recebe atendimento básico. E surgiu alguma dúvida diagnóstica ou de conduta, existe um grupo à distância aqui no hospital para dar assistência a esse pessoal que fica no local de origem, para, enfim, dar o melhor tratamento possível para esses pacientes no hospital de origem. A teleneurologia está disponível para todos os pacientes na emergência do Hospital Moinhos de Vento. O objetivo é que novos hospitais de todo o Brasil juntem-se ao projeto. O Ministério da Educação divulgou hoje o resultado da segunda chamada do SISU no site do programa. Os estudantes devem comparecer à instituição para a qual foram selecionados e providenciar a matrícula nos dias 27 e 30 deste mês e 1º e 2 de julho. E hoje também é o último dia para que os estudantes pré-selecionados na primeira chamada do ProUni confirmem as informações prestadas na inscrição das instituições de ensino. Caso percam o prazo, os estudantes serão retirados do processo. A lista dos pré-selecionados está disponível na página do ProUni. No site do ProUni também está disponível uma lista com a documentação necessária. Mais de 70 municípios debatem hoje na capital a implantação do Plano Estadual de Resíduos Sólidos. Este é o terceiro encontro realizado para discutir o processo, que apresenta problemas, principalmente nas pequenas cidades, em função dos custos para dar destino aos diferentes tipos de lixo. Durante o encontro, foram apresentados dados sobre a situação do lixo nas 71 cidades envolvidas nesta etapa de implantação. O objetivo principal é reduzir a produção de dejetos e sua emissão para os aterros sanitários, aumentando dessa forma o percentual de aproveitamento de resíduos. Para o coordenador do trabalho, a introdução do plano trará mudanças significativas para o gerenciamento do lixo. Nós temos que seguir um conjunto de etapas, né, aonde nós precisamos muito das informações de tudo que é gerado, o volume e para onde é levado, como é que está sendo feito hoje. Hoje, esses municípios são atendidos por 11 aterros sanitários licenciados pela FEPAM. Embora não haja uma meta para a redução desses complexos, o plano tem como objetivo a diminuição na quantidade de aterros, já que o espaço e a tecnologia utilizados no processo representam altos custos para os cofres públicos. Para o engenheiro da empresa responsável pela execução do plano, a principal diferença entre os planos nacional e estadual é que o primeiro se destina basicamente ao gerenciamento do lixo doméstico. Nós temos resíduos industriais, resíduos de saúde, resíduos de mineração, resíduos de transporte, resíduos agrocivil-pastoril, resíduos da construção civil. A maior dificuldade na parte de resíduos é obter dados. Esses dados não existem, não estão tabulados, nem a nível nacional. Através do Plano Estadual de Resíduos Sólidos, o Estado espera resolver o problema enfrentado com o gerenciamento do lixo em até 20 anos. Até lá, a cada 4 anos serão realizadas revisões do plano para otimizar o trabalho.
Presente ao encontro, o secretário estadual do Meio Ambiente lembrou que a implantação ocorre também em outras regiões e que são os municípios menores que apresentam maior dificuldade na hora de colocar o plano em prática. Soluções locais, não, é muito difícil quando tem um pequeno município que perde escala e o custo é muito elevado. Uma das coisas que mais tem elevado os custos das prefeituras é o manejo dos resíduos. Então a gente tem orientado esses municípios no sentido de se consorciarem para nós acharmos soluções conjuntas para a resolução do problema dos resíduos sólidos. A seguir você fica com o programa Estação Cultura, mais informações à tarde no TVE Notícias e depois no Jornal da TVE, segunda edição às 7h30 da noite. Voltamos amanhã, 12h30. Até lá!